A névoa chegou como um sudário, agarrando-se aos galhos retorcidos e nodosos das árvores ancestrais que cercavam Ravenwood. O ar estava pesado, denso, com um cheiro de terra úmida e algo mais. Algo perturbador. A cidade em si estava silenciosa, suas poucas casas escuras e dilapidadas. Os postes de luz piscavam fracamente, lançando sombras longas e distorcidas que dançavam e se contorciam na névoa. Esta era uma cidade esquecida pelo tempo, um lugar onde segredos sussurravam ao vento. Ravenwood sempre foi um lugar inquietante. Os mais velhos sussurravam histórias de bruxaria e horrores indizíveis à espreita na mata. A maioria descartava-as como folclore, divagações de mentes confusas pela idade. Mas esta noite, algo era diferente. O silêncio era pesado demais, o ar denso demais. Era como se a própria cidade estivesse prendendo a respiração, preparando-se para algo terrível que estava por vir. À medida que a névoa continuava a infiltrar-se pelas rachaduras e fendas da cidade, um calafrio tomou conta de Ravenwood. Ele penetrava fundo nos ossos, um frio de gelar a alma que nada tinha a ver com a temperatura. Era medo, primal e instintivo, um aviso da escuridão que se aproximava. E no coração de Ravenwood, no canto mais antigo e negligenciado, algo havia começado a se mexer. Os mortos iriam caminhar. O cemitério de Ravenwood era um testemunho do abandono. Lápides em ruínas se inclinavam em ângulos desajeitados, suas inscrições desgastadas por décadas de vento e chuva. Os portões de ferro forjado, enferrujados e pendurados precariamente em suas dobradiças, gemiam como carpideiras em luto ao vento. Estátuas cobertas de musgo montavam guarda sobre as sepulturas, seus olhos parecendo seguir o movimento da névoa. Este era um lugar onde os vivos não ousavam pisar, especialmente em uma noite como esta. Esta noite, o silêncio do cemitério foi quebrado por um gemido baixo e gutural. O som era como algo antigo e faminto, abrindo caminho das profundezas da terra. O chão tremeu levemente e rachaduras apareceram no solo seco e compacto. Uma mão esquelética, sua carne apodrecida revelando o osso, irrompeu da sepultura. Depois outra, e mais outra. Os mortos estavam se levantando. Das sombras dos antigos carvalhos que cercavam o cemitério, eles vieram. Figuras cambaleantes, suas carnes apodrecidas e em decomposição, seus olhos ardendo com uma luz profana. Estes não eram os residentes pacíficos do cemitério de Ravenwood, enterrados após longas vidas vividas. Estes eram outra coisa, algo distorcido e malévolo, movido por uma fome que nunca poderia ser saciada. A horda de zumbis havia despertado, e seu banquete estava prestes a começar. No alto de uma colina com vista para Ravenwood, erguia-se a mansão Blackmore. Outrora, uma propriedade grandiosa, agora permanecia como um monumento em ruínas de uma era passada. Suas janelas eram como os olhos de um cego, olhando vagamente para a noite. Os outrora elegantes jardins estavam cobertos de mato e selvagens, estrangulados por ervas daninhas e espinhos. Os moradores locais sussurravam que Blackmoor era amaldiçoada, assombrada pelos espíritos de seus antigos ocupantes, que morreram dentro de suas paredes em circunstâncias misteriosas e trágicas. Esta noite, a mansão estava viva, com uma luz estranha e sobrenatural. Velas bruxuleantes queimavam nas janelas, lançando sombras grotescas que dançavam e rodopiavam dentro. Do fundo de suas entranhas, o som de gritos tristes e risos maníacos ecoava pelos corredores silenciosos. Os espíritos de Blackmoor estavam inquietos. Seu sono havia sido perturbado e eles estavam ansiosos por vingança. Reza a lenda que a mansão Blackmoor foi construída sobre um antigo cemitério indígena. Os espíritos daqueles que foram enterrados séculos atrás ficaram furiosos com a intrusão em seu local de descanso final. Eles assombravam os corredores, buscando retribuição pelo sacrilégio que havia sido cometido. Esta noite, sua fúria seria desencadeada sobre a cidade de Ravenwood. A floresta ao redor de Ravenwood era um lugar de sombras profundas e árvores antigas que se retorciam e contorciam como se estivessem com dor. Era um lugar onde a luz do sol não ousava penetrar, onde o ar era denso
com o cheiro de terra úmida e folhas em decomposição. Lendas sussurravam sobre criaturas estranhas à espreita na escuridão, criaturas com olhos brilhantes e garras afiadas como navalhas. Criaturas que atacavam os incautos, seus uivos ecoando pelas árvores como os gritos dos condenados. Esta noite, a floresta estava viva com uma energia sobrenatural. As árvores balançavam e rangiam, seus galhos arranhando a névoa como dedos esqueléticos. Os uivos ficaram mais altos, mais próximos, enviando arrepios na espinha daqueles que ousavam ouvir. Estes não eram os sons de animais caçando ou chamando seus companheiros. Estes eram os sons de algo antigo e maligno, algo que havia sido despertado de um longo sono. Algo se movia nas sombras, seus olhos brilhando como brasas na escuridão. Era uma criatura de pesadelos, seu corpo uma zombaria grotesca da natureza. Suas garras eram longas e afiadas, seus dentes à mostra em um rosnado silencioso. Era um predador, atraído para a cidade pelo cheiro de medo que pairava no ar. E não estava sozinho. As criaturas da floresta estavam em movimento, famintas por sangue e movidas por um instinto primitivo que não podia ser negado.